Então, boa notícia. A gente começa falando da prisão de um homem suspeito de assaltar uma casa na minha queridíssima cidade de Sabará, na região metropolitana aqui da capital. Com um jovem de 21 anos, a polícia encontrou dinheiro e outros materiais que haviam sido roubados no imóvel. Os detalhes, quem vai contar pra gente é a minha querida amiga Etel Correia. Com você, Etel, na tela. Stanley, foi por volta das 7:30 da noite que bandidos renderam duas mulheres e uma criança nesta casa. De acordo com parentes que não querem aparecer, um dos criminosos esperava aqui do lado de fora, armado. Ele aproveitou o momento em que uma moradora abriu o portão da garagem para entrar e, em seguida, dois comparsas. Lá dentro, eles roubaram dinheiro e objetos. E quando estavam aqui do lado de fora, já em fuga, se depararam com um morador que chegava. Foi o momento em que foi feito um disparo. A vítima, para esconder do tiro, pulou dentro daquela escola de informática e houve muito pânico no momento. Quando eu assustei, elas saíram me gritando, assalto, assalto. Eu falei assim, mas assalto agora e tal. Saí no desespero também, ligando para a polícia, né? Segundo a dona da escola, os moradores da casa estão abalados e os vizinhos preocupados com a insegurança. Aconteceram várias vezes, aconteceu aqui com a vizinha aqui, ó. Abordaram, levaram para dentro de casa, pegaram o dinheiro que ela tinha. A PM foi acionada após a fuga dos assaltantes e, depois de rastreamento, conseguiu prender um suspeito. Jefferson Almeida de Carvalho, de 21 anos, foi levado para a delegacia de plantão. Com ele, a polícia apreendeu R$ 400 em dinheiro, dois relógios, um rádio, uma faca e uma arma. Os outros dois conseguiram escapar. A solução tem que ser mudar as leis, né? O crime foi no centro histórico de Sabará, bem perto da fonte do Caquende, um ponto onde turistas e moradores da cidade passam todos os dias para se refrescar. Mas agora, nem todos se sentem seguros diante de tantas ocorrências de violência na região. Olha, não seria surpreso se vocês fossem roubados aqui. Porque passou... Me dá o celular, me dá a câmera, me dá isso. Ou seja, essa barata está desdeixada. Não tinha isso antigamente no centro histórico. A gente tomava essa água tranquilamente. O que está acontecendo, minha velha? Hein? O que está acontecendo? O que está acontecendo? Fala para mim. Alguém pode me socorrer, por favor? Alguma assessoria de comunicação? Porque eu, lamentavelmente, vou fazer um... São 12:28 agora. Vou fazer um programa de hoje. Eu reclamei com a Gabi. Gabi, só vai dar gente presa. E eu tenho que ficar feliz por isso, porque o oposto disso seria a gente solta. Ontem, em Juiz de Fora, por exemplo, a população quase matou um bandido que roubou um celular. Aí você pega a entrevista desse rapaz no final. Aí, o Boêmio. Aí, o cidadão. Né? Um cidadão de direitos... Um cidadão que tem direito, um cidadão que tem que ser resguardado e não sei mais o que, não sei mais o que lá. Tá aí, ó. Tá aí. Ele tem direitos. A população de Sabará não pode tomar água no centro histórico. Vê se vocês me entendem o que é o conceito de liberdade. O bandido tem a liberdade de roubar. Ministro Marco Aurélio de Mello, vou citar o nome e a fonte... Disse numa das suas sentenças antológicas mais comentadas que o maior... Aí, essa imagem aí, ó. Isso não pode acontecer mais em Sabará. Isso não pode acontecer mais. Porque senão o cara chega ali, leva o celular, dá embora, vai embora. De repente chega um outro dando suporte de moto, multa na moto, some e desaparece. Se a polícia chegar 2 minutos depois, já era. Se a viatura chegar 2 minutos depois, como eu já mostrei aqui, já era. Já foi, perdeu. Mas vamos lá. Tem um programa inteiro para indignar. Vem comigo.